Salve galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo pro canal. Esse é o episódio número 10, galera. Já são 10 episódios na saga do Brasfoot com o nosso querido Santos, hein? E eu vou agradecendo desde já a SM Manager. Tamo junto, irmão. Valeu aí pelo comentário aí. Canal Red Trick, Modo Carreira e o Nexus e Su Teixeira. Mano, obrigado a vocês aí, mano, que deixam sempre comentários aí, mano. E sempre fortalece nosso canal. Tamo junto. E agradecer também, mano, que somos 818 inscritos hoje. Muito obrigado pelo carinho de todos e pelo apoio. Valeu, galera. Tamo junto. E agradecer também aos nossos parceiros aí, como vocês viram no começo do, no começo do vídeo aí, mano. Todos os nossos parceiros aí. Eu fiz uma pequena homenagem pra eles aí. Espero que eles gostem, entendeu? Valeu, galera. Vocês são demais aí. Tamo junto. Tenho a agradecer muito a vocês aí, mano, pela força que vocês estão me dando aí no canal. Muito obrigado mesmo. E é isso aí, galera. E quem não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho aí, mano. E é nóis. E deixa aquele like aí pra fortalecer cada vez mais aí o canal. E simbora pro vídeo, hein? Vamos dar uma olhada aqui no calendário. Vou estar mostrando os jogos de hoje. Hoje temos jogo contra o Atlético Paranaense, contra o Corinthians, Fluminense, Bahia de Mr. Costa e Botafogo, hein? Esses são os jogos de hoje. Nós vamos ter mais, se eu não me engano, mais 2 episódios para encerrar a primeira temporada no Santos, hein? Beleza, tamo junto aí, galera. Bora aqui ver a classificação como está. É, Flamengo vai liderando com 12 pontos. Santos é o São Paulo é o segundo colocado com 50. E nós estamos em terceiro aqui, ó, com 50 pontos também. Aí em quarto vem o Botafogo. Em quinto, o Grêmio. E o Sport em sexto. Esses são os 6 primeiros que estão indo para Libertadores. Claro que o quinto e o sexto vão para qualificatória, né? Para a fase qualificatória da Libertadores. Os 4 primeiros têm vagas diretas. Vamos estar dando uma olhada aqui também nos artilheiros, né? Geral sempre gosta de ver os artilheiros aí. Vamos dar uma olhada aqui quem é os artilheiros do brasileiro. É, Gabriel Barbosa do Flamengo com 18 gols. Aí seguido de Raniel do Santos com 13. E Luiz Fernando do Botafogo com 12. Aí vem o Gleison do Bahia, né? De Mr. Costa com 12 gols também. E o Marcos Paulo, do Fluminense, com 12. E o Everton Cebolinha, do Grêmio. Esses são os 6 primeiros colocados, galera. Tamo junto. Agora bora pro jogo. Bora pro jogo. Antes de ir, vamos dar uma renovada aqui no... Dar uma renovada aqui nos contratos dos jogadores. Fazendo aquela mesma dica de sempre. Diminuindo um pouco o salário, colocando 3 anos. Que aí eles diminuem o salário automático, né? Bora fazer isso no Reinier. Bora lá, vamos diminuir aqui também. Vamos colocar 3 anos, oferecer, diminuiu também o salário. E fazer isso aqui no Capixaba também. Categoria de base aí, sempre fortalecendo o Santos. Beleza, também diminuiu o salário. Vamos dar uma olhada aqui na categoria de base. Não, até agora ainda não tem ninguém pronto ainda. Tem um de 20 anos aqui. Eu acho que no final da temporada ele automaticamente vai pro time do Santos. Beleza. Agora sim. Finanças nós está com 2 milhões. Lembrando que a gente aumentamos um pouco a capacidade da Vila Belmiro para 21 mil pessoas, né? É isso aí. Vamos bora escalar aqui o time. Vamos ver quem... Vamos ver o que esse jogo vai trazer aí pra nós aí. Contra o Atlético Paranaense, hein? Fora de casa, hein? Pela 27ª rodada. Vamos aqui escalar o time aqui no famoso 4-4-2. Lembrando, galera, que se vocês quiserem deixar dicas de formações aí, deixa nos comentários aí, mano. Pra mim tá lendo aí. Tranquilo? Obrigadão, hein? Beleza, vamos lá com Marinho e Raniel no ataque. Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo. Diego Pituca e Alisson de volante. Felipe, Jonathan e Dagba nas laterais. Na zaga, Luan Pérez e Verício.
no gol, Everson. Beleza, bora pro jogo, hein? Vai pra cima dele, Santos. E começa o jogo. 0-0 na Arena da Baixada contra o Atlético Paranaense, hein? Atlético Paranaense com mais posse de bola. Carlos Sanches abre o placar. Carlos Sanches abre o placar aí pro nosso Santos. Beleza. Final do primeiro tempo. Vamos tá fazendo aquela substituição marota que vocês sempre que vocês já sabem, né? Tirar o Carlos Sanches e colocar o Phil Foden. Na zaga eu vou deixar assim mesmo. Volância também. É isso aí, bora pro jogo. Bora avançar. 1-0, eles estão com mais posse de bola. Finalizações tá quase igual. Beleza, só vamos. Até agora a vantagem é da gente, de 1-0 em cima do Atlético. Beleza, o Raniel tomou cartão. Atlético Paranaense empata 1-1. Termina o jogo, galera, num empate aí, mano. O Atlético Paranaense fez o gol com o Marquinhos Gabriel. Eles tiveram mais posse de bola, né? Mais finalização do que a gente. Teve mais desarme. Em erro de passes, nós igualamos, né? Beleza, vamos dar continuidade. Aí tá a Copa da Argentina. Quem quiser ver pode pausar o vídeo. Vamos dar continuidade aqui. Agora tem aquele clássico, né? Aquele velho clássico contra o Corinthians. Que o Corinthians já tá engasgado. Estamos engasgados aqui com o Corinthians, né? O Corinthians vem de 3 vitórias em cima da gente. A gente não ganhou um clássico contra o Corinthians ainda. Mas beleza, sempre tem a primeira vez, hein? Só vamos aqui, tá escalando aqui o elenco. Depois desse jogo eu vou dar uma olhada no, na classificação, como é que tá. Vamos jogar de branco. Beleza, a escalação do time hoje vai ser Marinho e Thailson, ganhando sua vaga de titular, já tava pedindo passagem, né? Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo, Diego Pituca e Alisson de volante. Nas laterais, Felipe, Jonathan e Dagba, Luan Pérez e Tanganga. Na zaga e no gol, o Everson. Beleza. Bora, é pra cima dele, Santos. Só vamos, começou o jogo. 0-0. Nós tem mais posse de bola que o Corinthians. Até agora o Corinthians não finalizou. Nós tá amassando o Corinthians com bastante posse de bola. Só tá faltando gol só. Corinthians abre o placar com o Luan. É incrível isso, velho. Como pode, mano? Corinthians abre o placar com o Luan aí, mano. Quase nos acréscimos do primeiro tempo. Beleza, vou trocar o Carlos Sanches, colocar o Phil Foden e vamos avançar, vamos tentar a vitória, mano. Vamos, meu Santos, se a gente quer o título, vamos vencer, mano. Boa, Diego Pituca empata o jogo. A virada agora, vamos. Nós estamos com mais posse de bola, mano, vamos jogar. Mais finalização também. 1-1. Corinthians faz 2-1. É, galera, continua assim, né, da gente não ganhar do Corinthians. 2-1 jogo. Gol do Arauz aos 39 minutos. Nós tivemos 61% de posse de bola, 17 finalizações, 22 desarme e erramos menos passe. Mesmo assim, a gente não soube usar as nossas finalizações a favor da gente, né, mano? Mas beleza. Flamengo perdeu. Vamos ver o São Paulo. São Paulo ganhou. Vamos dar uma olhada aqui na classificação. Aí tá a Copa da Argentina, né? Primeiro jogo da final. Colón e Central Córdoba empataram 1-1 aí o jogo. Vamos avançar aqui. Vamos ver como é que tá a classificação. A gente continua em terceiro com 51 pontos. Flamengo em segundo com 55 e o São Paulo é líder. 2 jogos que era pra nós ter ganho, né? Eu sei que contra o Corinthians ia ser difícil, né? Ou um empate ou uma vitória, mas perdemos, né? Beleza. Tá tranquilo. Bora lá, bora avançar. Vamos agora contra o Fluminense. Fluminense que tá em 11º aí, ó. Pela 29ª rodada.
Bora, meu Santos. Vamos reagir, mano. Precisa ganhar. Tem que ganhar uns jogos, mano. Nosso time vai com Marinho e Raniel no ataque, Soteldo e Carlos Sanches no meio, Diego Pituca e Alisson de volante, Felipe, Jonathan e Dagba, Luan Pérez e Tanganga na zaga e Everson no gol. Galera, se vocês quiserem estar deixando dicas para contratações já para a próxima temporada, deixem no comentário aí, beleza? Tamo junto. Vamos aqui, vamos avançar aqui. Vamos ver o que vai dar contra o Fluminense, hein, mano. A gente precisa ganhar um jogo, hein. Simbora, Santos. Fora de casa, no Maracanã. Fluminense com mais posse de bola. É uma anta. Matava na cara que ele ia ser expulso. Tanganga acaba de ser expulso, mano. Eu vou estar fazendo uma alteração. Eu vou tirar o Alisson. Eu vou recuar aqui. Vou deixar o Diego Pituca na posição dele. Vou colocar o Carlos Sanches aqui, que ele é o próximo a sair. E vou colocar o Lucas Veríssimo na zaga, né? Pra melhorar a zaga aqui. Beleza, bora pro jogo. Vamos lá. 0-0 no Maracanã. Até agora tá 0-0. Tanganga foi expulso. É, 0-0, acabou o primeiro tempo. Vamos fazer uma substituição aqui. Eu vou colocar o Phil Foden. Vou fazer uma coisa estranha aqui. Vou colocar o Phil Foden de volante e deixar o Soteldo sozinho lá no meio de campo. E dar uma chance pro Taílson, né, mano? No lugar do Marinho. Vamos ver o que vai dar. Tamo com a menos. Até agora 0-0. No Maracanã, 38 mil pessoas no estádio. 0-0. O jogo tá truncado. Fluminense tá com mais posse de bola e mais finalização. Diego Pituca tomou o cartão amarelo. Vamos, Santos. É. Cada vez ficando mais difícil de tal querendo chegar na primeira colocação lá, ó, o Flamengo empatou, São Paulo venceu, abriu uma vantagem aí, né? Acho que o Colón foi campeão da Copa da Argentina. Beleza, é isso aí, Colón. Beleza, vamos dar uma olhada aqui nas classificações, como é que tá esse campeonato, mano. Ó, Botafogo já vai estar ultrapassando a gente, ó. Nós tá dando muita mancada nessa reta final, velho. Isso não pode, mano. Tamo em terceiro ainda com 52. O Flamengo tá em segundo com 56. E o São Paulo é líder com 59 pontos. O São Paulo abriu 7 pontos de vantagem da gente já. Isso não pode, mano. Isso daí é quase 3 jogos pra tirar a diferença. Beleza, eu vou... Vamos pro jogo. Vamos ver os artilheiros antes de ir pro jogo? Vamos ver aqui os artilheiros aqui. O Gabriel Barbosa tem 19 gols. É o artilheiro. O PP do Grêmio aparece em segundo com 13. Luiz Fernando do Botafogo com 13. E Raniel do Santos com 13. E o Gleison do Bahia com 12 gols também. Beleza, esses 10 são os artilheiros. Vamos aqui escalar o time aqui. Vamos jogar em casa na Vila Belmiro contra o saudoso Bahia de Mr. Costa, hein, mano. Só vamos, hein. Vamos ver como é que tá os jogos contra o Bahia. Até agora tivemos um jogo, vencemos de 2-0. Agora estamos indo pro segundo jogo contra o Bahia, hein. Vamos ver. Vamos aqui escalar o time. Vamos no 4-4-2. Marinho e Raniel no ataque. Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo. Diego Pituca e Alisson de volante. Felipe e Jonathan na lateral. E Dagba na outra. Luan Pérez e Lucas Veríssimo. Lucas Veríssimo já assumiu a titularidade. Porque
O outro zagueiro tomou cartão vermelho e Everson no gol. Bora pro jogo. Só interessa a vitória. 19 mil pessoas na Vila Belmiro. Posse de bola tá igual. Finalização está praticamente igual. Bahia abre o placar com Gleison. 1-0 Bahia. 1-0 Bahia. Vamos Santos. Santos parou de jogar. Possível. Gilberto faz 2-0 pro Bahia. Jogo complicado. Jogo complicado na Vila Belmiro. Santos perdeu totalmente o foco do campeonato, velho. Pelo amor de Deus. Mas beleza, vamos avançar. Raniel faz 2-1. Diego Pituca se machuca. Eu vou estar substituindo o Pituca e colocar o Jobson. E vou tirar o Marinho e colocar o Thailson no ataque. Vamos dar continuidade aqui. Vamos pelo menos tentar um empate, vamos? Estamos com mais posse de bola, mais finalização, mas não estamos... Boa, Phil Foden. Vamos virar agora, vamos virar. É, empatamos o jogo contra o Bahia em plena Vila Belmiro. Tivemos 61% de posse de bola, 19 finalizações e 19 desarmes e 15 erros de passe. Empatamos. É, galera, do jeito que tá indo, praticamente, ó, já caímos pra quarto colocado. Vamos ver aqui a classificação. Caímos pra quarto colocado aqui com 53 pontos. São Paulo já abriu uma boa vantagem. São Paulo praticamente abriu 9 pontos já de vantagem do pra nós, quarto colocado. E estamos a 6 pontos do Flamengo. É, basicamente a gente vai lutar pra uma Libertadores mesmo, hein? Vamos dar continuidade aí, mano. Eu ainda acredito, mano. Beleza, agora vamos jogar contra o Botafogo, nosso último jogo. Nosso último jogo do dia. Só vamos. Vamos aqui no 4-4-2. Jobson vai assumir a titularidade porque o Pituca se machucou. O ataque é Marinho e Raniel, Soteldo e Carlos Sanches no meio de campo, Jobson e Alisson de volante, Felipe, Jonathan e Dagba na laterais, Luan Pérez e Tanganga na zaga. E o goleiro é o Everton. Pô, vamos pelo menos ganhar o último jogo. O último jogo do vídeo. Bora. Fora de casa, no Engenhão, para 40 mil pessoas. Só vamos. Botafogo tá com mais posse de bola. Mas estamos finalizando mais, hein? Estamos quase igualando a posse de bola. Luan Pérez faz gol contra para completar. Beleza, acabou o primeiro tempo. Vou colocar o Phil Foden no lugar do Sanches. Deixa eu ver aqui. Eu vou deixar o Alisson. Mano, o time parou. O time não tá fazendo mais gol. Eu vou colocar o Thailson e tirar o Marinho. Beleza, bora pro jogo. Vamos dar aquela avançada. Bora, Santos. Bora, Santos. O time parou de jogar. Não tá criando mais nada. Posse de bola. Empatamos o jogo. Thailson. Boa, Thailson. É, galera. Esse vai ser o vídeo do empate. A empatite. Empatite no Santos. Esse é o vídeo dos empates. Vamos tá vendo a classificação aqui. A gente caiu pra quinto colocado. Nós tava com a vantagem. Do quarto colocado a gente perdeu totalmente a vantagem que nós tinha. E agora até o Grêmio pode ultrapassar a gente. No próximo episódio. Ó, o Flamengo acho que perdeu. Não, o São Paulo acho que perdeu. O Flamengo já igualou o número de pontos do São Paulo. Essa é a classificação. Quem quiser tá vendo a classificação aí, só tá pausando o vídeo. Vamos dar uma olhada aqui nos próximos jogos que nós temos aí
no próximo episódio. Vamos dar uma olhada aqui. Teremos jogos contra o Ceará, Internacional, Fortaleza. Esse do Santos e Palmeiras eu vou jogar no próximo episódio. E pra fechar, nós vamos jogar contra o São Paulo. E é isso aí. Beleza. Agora, esse foi o episódio de hoje, mano. Quem curtiu, deixa aquele like pra fortalecer o canal. E quem não é inscrito, se inscreva no canal pra tá ajudando a gente aí. Muito obrigado a todos aí, mano. E não esqueça de ativar o sininho, hein. Muito obrigado a todos aí, mano. Sejam bem-vindos. Quem tá chegando agora no canal, muito obrigado e tamo junto e valeu. Vai pra cima dele, Santos.